Vamos aos ingredientes dessa receita, então. Anota aí. Isso. Vamos lá, vamos começar. A gente vai precisar de filé mignon já assim em medalhões, nesse formato. A gente vai precisar também de mostarda, bona pimenta. Vamos precisar de pimentas variadas, pimentas coloridas, que vem em grãos assim pra gente moer. Vamos precisar de creme de leite e também de manteiga. Certinho? Anota aí. A gente vai deixar essa panela bem quente. Deixa eu esquentar bastante. Vamos colocar a manteiga. Manteiga derreter para começar a fritar os nossos medalhões. Agora, na mesma panela que a gente fritou a carne, a gente vai colocar umas 2 colheradas de mostarda, da bona pimenta. Misturar aqui com essa manteiga. Passar o fogo. E o creme de leite. Pode colocar uma pimentinha colorida, pimenta do reino, pimenta vermelha, pimenta branca. Agora que a nossa carne está pronta, a gente vai então despejar o molho.